Rapaziada, voltando aí, Assassin's Creed Black Flag. Confesso a vocês que eu tô me sentindo meio um peixe fora d'água nesse jogo aqui agora, mano. Acho que o Barba Negra caiu lá. Quase que eu atropelei a baleia. Vou ajudar ele lá. Diminui a mesena e sai. Não entrar em confronto, não? Vamos iniciar a missão então, galera. Que diabos então superaram o Ted? Ele estava em desvantagem. Não consegui alcançá-lo. Ele era durão, mas seu coração estava dividido. É difícil se desapegar da vida que se está acostumado. Verdade. Meu próprio pai imbecil costumava se gabar de seus planos, de comprar um navio para ele. Conseguirei um contrato de corsário, Charlie. Meu velho pai será capitão. Se afogou em uma garrafa de uísque antes mesmo de zarpar. Certo, Kenway. Estive ruminando esse teu plano. Esse observatório que estás sempre falando. Como podemos saber se existe? Encontrando um navio negreiro de nome Princesa. Um homem chamado Robert deve estar a bordo. Ele sabe o caminho. Todos os negreiros trabalham para a Real Companhia Africana. Encontraremos um de seus navios e faremos algumas perguntas. Qual o nosso curso, capitão? Estamos procurando navios negreiros que trabalhem para a Real Companhia Africana. Não pretendes carregar carga humana agora, pretendes? Não, seus AD. Tu me conheces melhor que isto. Estamos apenas atrás de informação, procurando onde Princesa passa o tempo livre. O Princesa? Um navio negreiro? Sim. Barba Negra me contou que há grande chance de encontrarmos o sábio a bordo dele. Colocai vento nas mestras! Soltar todas, no compasso! Quem é esse moleque? Ah, tá. Soltai cada centímetro de vela! Passar no meio dos caras mesmo. Apostos, rapazes. Desenho sobre as joanetes. Olha lá, velho. Droga! Aquele animal não consegue permanecer no curso que concordamos? Pronto para tirar, senhor! Porra, eu ia falar isso mesmo. Consegue permanecer no curso? É foda. Não bate a vista! Carne boa aqui pra pecha, capitão. Certamente nos aproximamos do objetivo. Trezentas mil milhas náuticas, né? Marinha, não deu pra ver. Lá
Aí dá pra pescar ali. Pô, não tô conseguindo alcançar o cara. Como assim, mais rápido que eu, mano? Acho a ventania me tirando da rota. Navegando direto aos rochedos, capitão. Isa, Gavias e Velachos! Isa! Isa! A toda vela, segurai-vos firme! Dai-me velocidade! Soltar todas! Partimos! Contra onde eu tô vendo? Diminui o vento! Puxai com força, rapaz! Soltai velas! Preparai-vos! Soltar laterais! Partimos! Soltar gaves e sobrejoanetes! Encontrar ela, mano! Acho que é aquilo lá, hein? Eu acho que é aquilo Vamos lá. Vamos direto às rochas, senhor! Quer me ensinar a navegar também, ô palhaço? Sou marinheiro, não sou capitão, beleza? Deixa eu ver aqui. Que é o que? Orca. Caraca, baleia orca deve ser foda pra pescar. Este bardo! Restos de naufrágio, senhor! Cheira a espólios! Será que é ali, mano? Vamos pescar ali. Sagata. Metal pra caraca, filhote. Quanto de metal que eu tô? 25, quase nada. Recolher gávias! Quanto mais bala, puderdes! Fala pra tu, mano. Tô achando não, mano. Saudades de cima, homens das escotas! Arriar velachos e sobrejoanetes! Soltai, pegai o vento! Concordo! Homem ao mar! Soltai, gávias, pela base de joanetes! Começar a enrolar a mezena! Deve ser lá no meio daqueles caras lá, com certeza! Sei lá, cara, senão não estaria protegido, tá ligado? Navio nos seguindo, senhor! Está limpo, senhor. Fragata! Gunther! Lá! Nós o espantamos! O navio negreiro está fugindo! Achei. Maldito idiota! Vamos nos aproximar! Tempestade, capitão! Parece feia! Fogo! Navio de guerra a caminho, capitão! Levamos um tiro, capitão! Fogo! Maldito capitão, vem! Ele sairá de andá-lo se não tomar cuidado. Vamos nos aproximar. Pronto para cuspir, senhor! Fogo! Fogo!
Fogo! Fogo! Droga! Errei o ângulo! Eles não são páreo para nós! Fogo! Vamos pegos nessa! Fogo! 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 Ele vai não pegar! Chegarei mais perto! Aprontando! Não entendi porque deu um contador. Caralho, viu, viu minha sereia? Acordo, rapazes, rápido como puderem. Tudo certo, vamos embora. Mestras soltas, vamos! Persiga aqueles bastardos, Kenway. Matarei os homens que destruíram meu navio. Acalma-te, amigo. Lembra-te o que buscamos. Caso nos sincronizemos, poderemos... Ah, pronto para disparar! Pronto para atirar, senhor! Fogo! Aguardando o ordem, senhor! Está na tela! Aliviai os mastros! Tomemos o prêmio! Puxa, homem, vamos! Olha a sua escolta, pissing! Fogo! Incomoda me impede que ele... Fogo! Soltar velas mestras! Soltar fogo! Lá, senhor, um bom disparo deixa ele... Fogo! Fogo! Tem um disparo certeiro ali! Está afundando! Arriar todas menos mestras! Desenrolar mestras, batendo! Cuidado, Kenway. Estamos tentando tomar o navio, não afundá-lo. Ora, vamos acertar os desgraçados! Fogo! Ao teu sinal, capitão! Fogo! Pedacinho de pato ao vento! Concentra-te na atividade de eixo, senhor! Fogo! Preparado para impacto! Fogo! Fogo! Não, vem ali! Cinco porções! Fogo! Acertamos ali, senhor! Vai derrotá-lo assim! Cuidado com essa pólvora, Duffy! Soltai velas! Mantém de posição! Aguentai a força! Não afunde o navio negreiro, Kenway! Eu sei. Fogo! Ele é mais fraco ali, capitão! Soltar velas mestras! Gaias da proa soltas! E sai os punhos de vela! Punhos de vela prontos! Pegai o vento! Puxai os barulhos! Vamos atacar! Encontrar o capitão! Vinde a mim, malditos! Seus vermes apodrecidos! Armas e lâminas falam mais alto do que pedras e palavras, vai! Já tive mais que o suficiente disso! Apenas encontre o capitão! Essa porra.
capitão disse que a princesa sai de Kingston em intervalos de alguns meses. Certo. Definiremos um curso. Deixaste minhas velas e cordas em trapo, seus baderneiros. Devem uma parte a mim. Mas que droga, vem! Oh, Charles, que diabinho carrudo, hein? Não venhas me fuder. Mas minhas ordens são justamente essas, Charles. Senhores? Entendei. Fizemos um pequeno conselho enquanto perdi esse tempo com esses aqui e, bem, eles acharam que eu seria um melhor capitão do que cães temerários como sois. Te cortarei uma boceta nova, traidor! Esse eu acho que dá para vender por 10 libras em Kingston. Mas com esses dois beberrões, não posso me arriscar. Te arrependerás desse dia, Hackham. Já me arrependo da maioria mesmo. Amarrei-nos! E depois joguei-os fora. Caralho, velho. Arrancarei tuas tripas, Jack Hackham. Abrirei tua barriga, tirarei teus órgãos e farei uma bosta de um alaúde com eles. Pare de ficar latindo, Vane. Não adiantará merda nenhuma. Ora, ora. O temível Edward Kinway fala. Por obséquio, capitão, diga-nos como sair dessa situação. E também diga-nos que milagre farás para navegar um barco sem velas ou remos. Cala essa matraca! Cara, os pedaços. Cara, eu gostei da missão, cara. Seriedade, vou avaliar a missão como 3. Não, 3 não. Gostei, gostei dela. Galera, fechando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Muito obrigado por ter participado e assistindo o vídeo. Não esqueça de avaliar, dando sua opinião. E também deixando seu joinha ou seu dislike também. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, fui!